Nós estamos aqui de novo falando com quem? Ó, gente, deixa eu falar uma coisa aqui pra você. Quem fala? Ó, vida de vaqueiro não dá dinheiro, não. Paixão e amor só é pra vida de ricão. Aí sou o Wesley falando assim e assim. Deixa um nome, Wesley. Deixa o like, gente. Tem pessoa aí que fala: não, a vida não é mais amor e paixão. Você aí. E foi uma mulher, viu? Você é bonita.